Sim, eu insisto para que vocês programem algo juntos, porque é muito importante a família unida. Importantíssimo estarem juntos, orando, fazendo muitas coisas juntos. Essa unidade, né? A comunhão. A comunhão, a mesa, a comunhão na vida. Todos sentados à mesa, tomando a refeição juntos. É preciso comunhão. Eu sempre falo que a mesa é um lugar sagrado, é o lugar da comunhão. É muito importante que você dê valor a isso. Esteja em casa. Faça pelo menos uma refeição com a sua família. Estar juntos, conversar, ler as escrituras é muito importante. Esses momentos em que a família se reúne para comer, para falar, orar, conversar, discutir coisas. É muito importante. E eu insisto porque eu sei o quanto isso muda, o quanto faz bem para os filhos, faz bem para todo mundo. Música.